Olá, boa noite. Estou aqui a meu nome e a nome do portal Sporting 21 para desejar um Feliz Natal e um bom Ano Novo a todos os usuários deste espaço e a todos os sportinguistas em geral. Com o desejo que o Menino Jesus vos traga a todos tudo aquilo que desejarem e para o Sporting traga no mínimo a conquista de todos os campeonatos de todas as modalidades que se encontra a disputar. De resto, aquilo que posso oferecer da minha parte e a nome do Sporting 21 é continuar a trabalhar e tentar sempre fazer mais e melhor para que este portal seja sempre uma companhia no nosso dia-a-dia. Obrigado por fazerem parte da nossa família. Um Feliz Natal para todos. Boas, meu nome é Humberto Silva, vocês conhecem mais o Capitão Fantasma. E estou aqui para desejar em meu nome, pessoal, do nome do site Sporting 21, um santo e feliz Natal e umas boas entradas em 2007 e que o nosso Sporting seja campeão. Muito obrigado a todos. Olá, meus amigos do portal Sporting 21. Eu sou o António Ivo, mais conhecido por Scorpion War. Eu queria aproveitar essa oportunidade para vos desejar um Feliz Natal com muita paz e muito amor e um ano de 2007 cheio de muitas alegrias para nós todos, é claro, para o nosso Sporting e para o nosso Portugal também. Queria mandar também um forte abraço daqui do Canadá para todos vocês. E muito obrigado por fazer parte dessa família que é a nossa, do Sporting 21. Fazendo um parênteses à parte, devem estar a rir da pronúncia, mas já sou açoriano e não nego nada. Feliz Natal a todos. Obrigado. Saudações leoninas a partir da cidade de Berço para todos os sportinguistas. Queria-vos desejar um bom Natal, um bom ano de 2007, cheio de vitórias pessoais e desportivas. Um grande abraço. Thank you.